Será que o John vai querer também? É possível sentir que estamos chegando no abismo. Ok, isso não foi coincidência. E que ainda haverá justiça. E foi por isso que iniciamos este projeto. Não tenho medo, pois o senhor olha por mim. Virão atrás de nós. Essa fazenda já foi bem rica. Tentarão tomar de nós. Tomar nossas armas. Tomar nossa liberdade. Essa música sempre me anima. Duas vezes? Tem algo errado. Porque é isso que fazem. Eles estilhaçam o nosso mundo em mil pedacinhos e nos dizem para catar todos eles e reconstruí-lo. Já aconteceram coisas mais estranhas. Eles fazem isso de novo. E de novo, e de novo, e de novo, e de novo. Mas agora chega. Daqui a pouco só vai sobrar bosta de barco. Será que o John vai querer também? Não deixaremos que sua avareza, que sua imoralidade... Ninguém disse que a missão seria fácil. Que sua de inovação novo? Nos atinja. Chega de sofrimento. E sei que estão aí. Acho que preciso voltar para a medicação. E sei que estão sofrendo. Mas, meus filhos, estou aqui para revelar que sofrer é uma escolha. E que vocês podem escolher algo melhor. Te amamos. Queremos você. Aceitamos você. Ok, isso não foi coincidência. E pegaremos você. Se quer queira ou não. E alguns talvez resistam. Mas nosso amor... reprimirá suas balas. Não sei o que foi isso, mas não posso fazer muita coisa. Suas mentes. E no final, vocês nos agradecerão. Eu sou o seu pai. Essa fazenda já foi bem...